E fala aí galera, beleza? Tô fazendo aqui pra vocês um vídeo de Minecraft e eu vou estar ensinando aqui a vocês fazer uma lareira com uma passagem secreta, tá? Vocês vão estar precisando para fazer isso de tijolos, redstone, pistão grudento, netherrack, 2 bolas de fogo, uma alavanca. Esqueci de pegar os negócios aqui. Vocês também vão precisar de ejetor. Tá pegando aqui o ejetor. Pronto. Aí vocês vão estar fazendo assim. Aí nesse daqui, ou nesse de trás, você vai estar colocando a netherrack aqui. Aí vão estar fazendo isso daqui. Aí depois vocês vêm, puxa mais um aqui. Aí coloca 1, 2. Aí vocês faz 1, 2. Aí aqui vocês vão fazer isso. Coloca um aqui. Coloca outro aqui. E vai aqui. Aí nesse daqui vocês colocam a bola de fogo. Colocar aqui nos dois. Bora. Pronto. Aí, para eles ficarem aqui, vocês colocam 1, 2. Aí 1, 2. Aí aqui vocês colocam o pistão grudento. Um embaixo, em cima. Faz a mesma coisa aqui. Um embaixo e outro em cima. Aí vai estar assim. Depois vocês vão vir aqui, coloca um para ligar para cá e outro ligando assim. Aí aqui faz a mesma coisa no outro lado, para estar ligando. Pronto, vai ficar assim. Aí vocês vão estar fazendo isso aqui, ó. Podem tirar esse daqui de trás, deixa esse. Aí vocês pegam 1, 2, depois para baixo. Começa a cavar para baixo desde esse daqui. Aí aqui você cava mais e pronto. Aí depois vem, faz o lasco, faz isso daqui. Aí vai ficar assim. Aí nesse lado fazem isso. Aí vocês puxam. Aí com calma aí. Aí vocês fazem tipo uma parede. Nessa daqui vocês deixam assim. E assim. Pronto. Aí você vem aqui nesse último bloco. Olha. Você acha que pode ir maior? Aqui voltei, galera. Ah, eu ia me esquecendo. Eu tô aqui com meu irmão Eduardo. Ele vai estar aqui me ajudando também a fazer. E aí, pessoal? É nóis. Ah, e também nós vamos aí em algum dia vamos estar fazendo um vídeo aí, uma série de sobrevivência. Vocês vão ver como a gente é brother, velho. É isso mesmo. Aí aqui em cima você não sei ainda. Ah, é mesmo. Tem que colocar aqui. Vem. E colocar aqui. Aí nesse daqui vocês podem estar tirando, colocando assim mesmo. Aí essa parte
de abrir, vai estar aqui na alavanca. Aí quando eu clicar, aí vai estar coisando. Aí pronto. Só que não vai estar entrando, né? Pode deixar sem isso mesmo. Aí vamos estar Ó, pessoal, reativando. olha, eu tenho uma coisa aqui, mas ó, pessoal, olha, também, ó, vai ter um negócio aqui, ó, que é pra descer, né? Agora eu tô fazendo, agora vai ter um negócio aqui pra descer, né, pessoal? Que vai ficar debaixo da terra, mas vai dar meio certo aqui. Nem tanto, mas vai dar meio certo. Aqui, pessoal, vocês colocam aqui, oxe, é dois pra cima. Dois pra cima, pelo amor de Deus. Pessoal, aqui, ó, vocês vão colocar isso, isso. Vai dar um bloco, né? É aqui debaixo da terra. Vai estar aqui, né? Você vem cavando aqui pro lado. Ó, vamos quebrar essa aqui de cima. Mas só para dar um disfarce. Ih, coloquei pro lado errado. Desculpa aí. Aí vem aqui. E liga a alavanca também. Essa alavanca lá vai estar muito importante. Só que ele vai vir por debaixo da terra. Tá vendo, pessoal? Aqui, ó. A gente vai colocar. Pera aí. Vou pegar aqui o bloco. Eita, a gente vai estar colocando. Aqui, isso aqui. Eu tô com uma grana. Aí, ó. A grama a gente vai colocar aqui. E pega redstone. E vai puxando. Vai puxando até a gente chegar aqui, né? A gente junta os dois. Isso aqui, pessoal, foi um erro meu, né? Eu apertei errado. É aqui. Pronto. Aí, pessoal, vai ficar assim. Olha, a gente vai tampando aqui, tampa. Tampar. Fica tudo certo. Aí, ó. E quando a gente ligar aqui, oxe. Eita, pessoal, deu um erro, deu um erro. Deu um erro aí. Oxe. Galera, deu errado aqui. Deu erro. Pessoal, bora tá testando agora. Deu erro, é melhor deixar como tava do comigo. É porque eu não queria que ninguém se machucasse. Era melhor. Pronto. Desculpa aí, agora continua aí, John. Galera, então, como eu tava dizendo, a outra parte aqui já foi feita para passar. Já tá terminado. Esqueci daqui que tem que também para ficar que nem esse daqui. Aí pronto. Aí vamos estar com essa parte de cima. Nós vamos estar pegando, puxando aqui. Aí nessa daqui vamos estar puxando mais um. É a redstone. Colocamos mais um aqui. E também colocamos. Pronto. Aí quando tá fechando, aí já vai estar ativando. Só que quando abrir, ainda vai ficar o fogo, tá? Só que para apagar o fogo, vou estar colocando outros dois exaustores aqui.
Aí aqui, ó, vou estar colocando isso. Essa parte aqui tá tirando. Pera ainda. Agacha aqui. Pronto. Aí pra que eu coloquei isso? Aí eu coloquei isso aqui pra nós podermos entrarmos assim, tá? E a água não passar, porque eu vou estar colocando água aqui também pra estar apagando o fogo. Vou estar pegando um balde de água. Cadê? Aqui no itens. Cadê o balde com água? Balde com água. Aqui. Você pega o balde com água, coloca aqui. Oxi, e acabei tirando aqui sem querer. Colocar outro balde com água aqui. E agora nós vamos bem aqui no meio, que vai estar isso. Vamos puxar, só que vai estar tipo pegando nesse pistão. Aí eu não quero isso. Aí eu vou ter que fazer isso aqui por debaixo. Vem, sobe. Aí assim. Aí pronto. Vou fazer a mesma coisa aqui no outro. Só que como o bloco tá ali, vamos fazer o seguinte. Aqui, né? Vem aqui. Cadê? Ali, pronto. Colocamos aqui. Aí colocamos qualquer bloco aqui. Já tá subindo. Mas vai estar pegando nesse daqui, vai estar cortando o efeito dessa alavanca. Eu tava pensando em um jeito de nós cavar um buraco aqui, cavar outro aqui, vir aqui nesse lado e fazer isso. Tá? E colocar aqui, pronto. Aí vamos, só que aí vamos estar ativando. Aí quando nós usar, deixa eu ver por que não tá pegando. É que eu tenho que fazer uma alavanca específica só pra eles. Colocar aqui. Eu tiro isso. E vamos arrastando para cá. Depois você pega o repetidor, se tiver sem força, e vamos colocar. Tirei isso. Pronto. Quebra esse para não ficar ligando com aquele. E liga assim. Aí nesse daqui, com certeza, vai estar precisando de repetidor de redstone. Vamos ver. Aqui, o repetidor de redstone. Coloca um aqui no nível máximo. Aí coloca outro aqui também no nível máximo. Você pega aqui e vai estar puxando aqui e pronto. E aumenta o muro e coloca a alavanca. Aí nessa alavanca, deixa eu ver. Vamos estar deixando ela acesa para ver, não é? Aqui não está pegando, não sei porquê. Vamos estar colocando aqui e pronto. Aí o fogo já vai ter apagado. Ó, deixa eu ver. Pronto. Aí aqui vai estar abrindo. Depois que você fechar, vai estar lançando coisa de fogo. Aí você vem nesse, aí joga água, aí apaga. Aí você vem e fecha e a água vai estar sumindo. Aí aqui não, aí vou estar trocando o negócio aqui essa alavanca, porque se colocar a alavanca vai ter que
Aperta ela 2 vezes, aí com o botão você só coloca, aí vai sair a água. Então, galera, vamos estar tirando isso aqui que deu erro. E tá colocando a redstone que quebrou. Aí aqui vamos estar colocando isso daqui. Aí para não fecharmos, vamos estar colocando um negócio aqui. E pronto, assim. Aí, isso. Aí tome cuidado por causa que esse aqui vai estar tampando. Vamos ver o que é que nós podemos fazer aqui para não ficar tampando. Alongamos mais. Pegamos aqui e podemos colocar já para tampar todo. Aí depois, nessas redstone, você pode, deixa eu ver, você pode estar quebrando e colocando mais para baixo para não estar atrapalhando. Vamos estar tirando aqui, colocando o repetidor aqui, virado para lá. No nível máximo, né, como tava. Oxe, para ainda. Pronto. Colocamos aqui a redstone aqui. E pronto. Pegamos a laje de tijolos. Caralho, da frente, isso aqui. Aí colocamos isso daqui. Cadê isso? Isso aqui é coisa, vou tomar uns pau ali, viu? Aí colocamos isso aqui. Aí aqui. Aí podemos estar fechando aqui. Tirar isso aqui da tela. Aí pronto. Aí aqui, na hora de estar subindo, colocar laje também. Vamos ver, né? Pronto. Aí aqui já podemos estar colocando bloco em cima aqui do bloco de laje. Aí vamos estar colocando um bloco normal. Aí aqui pode fazer o seu esconderijo e tal. Aí vamos lá pra fora. Vamos estar fazendo isso. Pronto. Aí na hora que você quiser entrar, aperta lá nesse botão. Aí vai estar. Deixa eu ver. Cadê o balde d'água desse daqui? O balde d'água daquele já acabou. Colocar esse aqui. Você pode estar colocando mais de um balde d'água. Aí pronto. Aí você coloca aqui. E solta. Aí apertamos de novo. Aí é só fazer a mesma coisa. Aí pronto. Aí vocês podem entrar. Aí depois que você sair, vem, aperta a alavanca de novo e vai estar fazendo isso. Então, galera, esse aqui foi o meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva no canal. E valeu. Liga aí, Eduardo, também. Até a próxima. Vamos estar fazendo a nova série, viu? Assistam.